senta o dedo no like. A Feira do Bola de Panelas tá pegada, pessoal. Amanhã de domingo, hoje 20 de março. A partir de agora a gente vai fazer a chamada tomada de preços. E por aqui, olha só, muita banana. Rapaz, tem banana que já caiu do talo faz tempo, né? E tá a partir de quanto aqui, patrão, as bananas? Bom olha, dia. Bom dia. Essas daqui tá R$3 a palma. Certo. Aquele moinho ali é R$3. Peraí, R$3? R$3. Aquilo ali. Todinho aqui. Todinho, R$3. Porque ela tá solta, né? Aí tem que vender baratinho pra não voltar, né? Mas ali pra comer ou fazer uma vitamina. Tá no grau, que ela caiu do caixa agorinha. Nós tirando do carro. E aqui é tudo natural? Tudo natural, é tudo natural, viu? Olha aqui, gente. Ali tem outro moinho. Aquele moinho tá de quanto? R$3 também. R$3 também? R$3. Rapaz, é tudo baratinho, tudo né? Tudo baratinho. E quem quiser comprar uma banana de primeira... É só procurar Zezinho Maurício. Olha aqui, gente. E ainda tem mais banana aqui na banca. Qual banana. O preço aqui? Aqui tá de 2, aquela tá de 3. Aqui 3 é 5. Tem um ajeitadozinho, né? Um ajeitadozinho. Sair sem comprar, o cabo não sai, não. Sai, não. Só se tiver liso mesmo. Eu ainda vendo fiado, se o cara quiser precisar. Ainda vendo fiado, né? Ainda vendo fiado. Tá, rapaz. Agora ele falou que todo mundo quer ouvir, né? Comprar fiado é bom demais. O pessoal tá comprando bananas aqui, ó. E aqui também tem mais bananas. Aqui é a comprida, né, patrão? É. Tá uma lapa de banana, né? As bananinhas boas, graúda. Tá de quanto essa bichona? Tá de R$1 a unidade. Agora só uma dessa já dá um café. É, já dá um café. Essa daí uma só prepara que... Eu acho que é o suficiente para a pessoa suprir o café de manhã, forrar o estômago. E essa prata? Tem essa prata aqui, ela é natural também, que eu amadureci ela no maracujá. Estamos aqui esperando o nosso cliente. Ah, rapaz, aqui é amadurecido no maracujá. Amadurecido no maracujá. Tá vendo aí? Quer dizer que o maracujá, ele acelera o processamento, o amadurecimento, hein? O maracujá, ele tem o processo de uma química, que não é um produto, é químico por natureza, não é químico. Feito pela mão do homem. É uma química pela natureza. Ele, você olha o maracujá, você pega ele, ele é frio. Mas a partir da hora que você coloca o maracujá dentro, que você abafa com a lona, ele começa a esquentar. O produto dele, a semente com aquele caldo que ele tem, é quem faz parte da fermentação e acaba passando a química para a banana e amadurece. E ela amadurece? Amadurece. De forma natural? De forma natural. Olha aí. Sem atingir o meio ambiente. É uma ciência, né? É uma ciência. Tá vendo aí? Eu não sabia, não. Vivendo e aprendendo, né? Eu não sabia. Foi um rapaz que sempre amadurece assim e falou para mim. Disse, olha, faça esse mesmo sistema que dá certo. Aí eu comecei a adotar e para mim é bom. Não gasto, não compro caboreto, não compro essas coisas. É um gasto a menos. A princípio é até difícil de acreditar, né? É, mas... Deu certo. Deu certo. E qualquer hora que eu estiver fazendo o processo de amadurecimento, eu vou filmar para passar para você mostrar para a turma. Tá vendo aí, pessoal? Banana amadurecida com maracujá. Maracujá. Que coisa, né? Parabéns aí, viu? Muito obrigado. A gente tá aqui direto do Bola e o pessoal tá aqui, ó, empacotando umbu, rapaz. Eita, umbu é bom demais, né, senhora? Bom dia. É bom, né? Tem gente que gosta, né? Poxa, quem é que não gosta, senhora? É, eu não gosto muito, não. Eu acho que é uma abusejada. Mas nem o suco a senhora não gosta, né? É, gosto não. Eu acho muito bom, não. Eu fui pra ver, mas não gostei muito, não. E a umbuzada? É, mas tem gente que gosta. Já experimentou a umbuzada, não? É, já experimentei. É bom, também, né? Também não gostou? Não, é bom. Achei bom. Mas o suco eu não gostei muito, não. A umbuzada é até boa, né? Ele é bom pra chupar, ele é inchado, né? Com uma faquinha, de ficar... É, né? É bom, né? É. Oi, tá de quanto os saquinhos? Tá de 2. 2 contos. É, aqui dois. É do seu sítio, né? É verdade. Olha aqui, pessoal. Por isso que ela vem baratinho, ó. E o bicho já tá até maduro, né, senhora? É, tá maduro. Já tá bom pro suco, né? Ele maduro. O suco é bom demais, pessoal. E aqui tem um beiju e a tapioca. É, tem beiju, tem bolo. Hoje eu trouxe pouco, eu vou doar pra quermesse. E o pessoal comprar em casa. Ah, aí, mas tem quermesse hoje, é, hein? É, a quermesse da igreja, é. Tá tendo festa aqui no Bola, pô, né? Tá tendo festa. E o pessoal, hoje a feira vai ser meio fraco. O povo tá dormindo. Eita, o povo tá mas ressacado, mais tarde hein? Chega, né? Mais tarde chega, né? Ah, se Deus quiser. Eles vão fazer até uma doação aqui pra quermesse, pessoal. Olha aqui, ó, tá tendo festa, né? Ontem, dia de São José. O pessoal tá por aqui, ó. Mais banana, gente. É banana até umas horas, viu? Quem quiser comprar banana, pode chegar pra cá. E ali tá o seu Rita, rapaz. É, meu filho, tô por aqui. É muita banana, né, seu Rita? Eu tô por aqui perdido, meu filho. Eita, agora é uma tuia de banana. Uma tuia de banana, a banana é assim, aí. Tem na qualidade aí.
certo. Banana, pepino. Olha. Tá de quanto a banana? A banana tá R$2, rapaz, mano. Dois contos? É, dois contos. E o pepino? O pepino tá R$1. Baratinho, né, senhora? Agora que tá caro é esse aqui, aí. Eita, cenoura. Cenoura, cenoura tá 12 conto o quilo. Chegou a 12 reais. 12 reais o quilo de cenoura. É um absurdo, né? É, o mais que tá mais caro é essa bichinha aqui, aí. Olha, pessoal. Claro. Agora o pimentãozinho tá barato aí. 50 centavos. 50 centavos? É. Tomate, R$2. R$2. É. E o resto aqui, já sabe, é tudo R$2 aqui. E por tem aqui. Coentro também, né? Tem, o coentinho aqui é um coentro verde na hora, hein? Oh, tá de quanto, seu Ita? Dá R$2. É baratinho, é, né? E a punha? E quem quiser comprar barato, vem na banca do seu Ita. Na banca do seu Ita. Ainda tem até o quiabo. Tem o quiabo também. Tá de quanto, seu Ita? Tá, o quiabo tá R$1. R$1, pessoal. É. Já dá pra fazer a quiabada. Oh, já dá pra entreter aqui já. Opa! Obrigado aí, viu, seu Ita? Nada. A gente tá direto do Bola. O Bola tá em festa e o Messias tá aqui com os cocos lá de Água Preta, né, Messias? De Água Preta. Bom dia, bom dia. Bom dia. Primeira. Sucesso aqui, né? É o sucesso, o coco meu aí. Aqui é doce e docinho. Doce é só provar aí. Tomou, se apaixonou. Opa, tá de quanto o coco? Isso é R$2 aí. Dois contos. É, tem ele natural aqui, ó, e tem ele geladinho aqui também. Ah, rapaz, já tem até na freezer. É, tem aqui dentro do isopor, no cooler aqui. Ah. E quem quiser qualquer encomenda aí, é só chamar o Messias aí. É, aproveitar que o Bola tá em festa, né? Opa, viva São José, né? É, o camarada quer tomar uísque. Tomar um uísquezinho, tem água de coco aqui. Tem que ter água de coco. É, tem e que ter água de coco, tem a temperada ali, ó. Eita, rapaz, agora você hoje caprichou no estoque da marvada, né? É, sim, a marvada não, rapaz. Não pode considerar como marvada, não. Isso aqui é relíquia. Tonifica. Limpa, toa, até ele já decorou. Limpa, tonifica, purifica e dá o brilho. Tá vendo aí, pessoal? E ainda cicatriza, viu? E é de panelas aqui. Diretamente, né? De panela, nossa fornecedora Adriana. Fabricação lá dos quilombolas. Do quilombola, isso mesmo. Tá, canana. Isso mesmo. Quanto um litrão desse? Isso é R$17 o litro aí. 17 conto. 17 conto. E tem a garrafinha também, quem não quiser levar o litro, leva a pequenininha aí, ó. Quem não aguentar tomar logo a garrafona, né? A garrafona, toma menor. É só falar com o Messias. É só falar com o Messias, 041-11-98462-4630. Hoje no Bola, segunda... Segunda, amanhã em Cruz, se Deus quiser. É, no caso amanhã, né? Amanhã, hoje é daqui domingo, a pouco. Daqui a pouco já daqui tá em... partindo pra lá, né? Partindo pra lá. E ainda tem, faltou aqui o bolinho. Eita, raba, olha. Tem o chocolate com cenoura. Tem o famoso bolo de mandioca, que é da mandioca do véio. Ou é da mandioca do véio. A mandioca do véio, primeira de luxo aqui. A bicha tá... É. Tá no grau. Tem a torta de frango. Rapaz. E aí a torta de sardinha. Eita, pessoal. E ainda tem as garrafas aqui, ó. Tem sim. Tem um chazinho aqui, ó. E tem um café aí. O caba que escolhe. O caba que escolhe. Ou entra no chá ou no café. O chá ou café. Eita, comecinho é assim, pessoal. A gente tá direto do Bola, tem muita coisa bacana aqui, ó. Manga, batata. E aqui tem a massa e tem a goma também, né, patrão? Bom dia, a massa e a goma. Olha, hoje o pessoal tá meio ressacado da festa. Estão demorando a chegar, viu? O pessoal tá dormindo ainda. Tão dormindo tudinho, eu tô esperando. A noite foi boa. E apoio, a massa de 6 e a goma de 6. E tem uns bolos aqui, né? E os bolos. É. Famoso pé de moleque de 4, esse daqui de 5 e esse daqui de 8. E quem quiser comprar um bolo ou uma massa... Fala com Edmilson. Olha aqui, pessoal, aqui é tudo de bom. E falar em tudo de bom, olha o abacate aqui, rapaz. Gente, esse aqui veio do Brejinho, Eliane? Bom dia. Bom dia, foi. Veio do Brejinho. Abacate, né? É. Bom pra uma vitamina. E então? E a festa, como é que tá aqui no Bola? Eu nem sei, eu não participei, mas o pessoal disseram que foi boa. O pessoal tá com ressaca, né? E então? Até agora, pouca gente na feira. É, mas eu acho que daqui a pouco começa a chegar as pessoas. Tem que comprar, né, Eliane? Tem que comprar. Senão não vai... Como é que vai cozinhar? É. E as mercadorias estão por aqui, né? É. Olha aqui, pessoal. Tá de quantos saquinhos? Tá, R$3. A cenoura é você que produz, Eliana? Eu produzo, mas é pouca. Só trago molho pouco. Essa aí é compra. Tá um absurdo o preço da cenoura, né? Um absurdo. O que foi que aconteceu, Eliana? Eu acho que é falta, né? Falta de cenoura. É, pra manter ela agora, manter as verduras, tem que ter adubo, né? Adubo muito caro. Aí uma coisa puxa a outra. Aí a produção diminui. Isso dá 12 conto o quilo, é? É. 12 conto. Rapaz, aí não dá pro camarada comer cenoura não, né? Então. Diz que é bom pras vistas, vai ter que ficar com a vista embaçada. R$12 aqui em Pernambuco, o quilo da cenoura. Lá em São Paulo já chegou a 15 faz tempo, 15, né? É, 15 reais em São Paulo. Tá difícil, pessoal. Tá difícil. O negócio aqui é só aperto, né? Então.
Mas ainda bem que tem agricultura familiar, né, Helena? É, ainda bem, tem a alface, tem o couve, tem o coentro, a selva. Um monte de coisa que a gente consegue plantar. E no precinho acessível. Pepino. Esse pepino mesmo eu plantei, ó, de brincadeira, ó. Coisa de brincadeira e ficou assim ainda, hein? Abobrinha, dá muito. Pimentãozinho, pimenta de cheiro. Muitas coisas que a gente planta que ainda vê resultado, né? A berinjela também. A selga. A berinjela, a selga. Olha aqui, gente, tá bonita a selga, né? E viva a agricultura familiar. É. Do falta Brasil, recurso, né? É verdade. Falta ainda recurso. Falta apoios, né, Eliana? É, recursos. Parte dos governos, de um modo em geral, né? A agricultura familiar tá meio esquecida. É meio esquecida, meio mesmo. É uma coisa que tão boa, né? De se manter prazerosa, mas é meio esquecida. Quer dizer, falta incentivo e à medida que desestimula o produtor, as coisas encarecem, né? Então, é isso aí. A gente ainda aqui é feliz porque tem pessoas feitas você que planta. Imagina se todo mundo começar a vir para a cidade. É. Como é que a gente vai comer amanhã, né? R$4. Olha. Só um pouquinho desse. É. A senhora agora se espantou com o preço da cenoura, não foi, senhora? Mas não foi. Tá um absurdo, não tá? Tá um absurdo mesmo. Subiu demais. Três cenouras por R$4. Tá difícil. É, tá mesmo. O coelhinho da Páscoa não vai comer cenoura esse ano, não. Vai não. Vai ficar sem cenoura. Obrigado, Eliane. Obrigada. A gente tá direto do Bola, feira do dia 20. Bola tá em festa, pessoal. Olha, aqui a gente tem a banca do bolo, né? E tem o pé de moleque, gente. O pé de moleque que é uma delícia, né? Na palha da bananeira. Bom dia. Bom dia, Campos. É assim, é feito na palha da bananeira, né? Como é que tá a feira? Hoje o bolo tá em festa, né? É, o bolo tá em festa, tá um pouquinho meio lenta, mas as pessoas estão com ressaca, estão dormindo. Ressacado, né? Ressacado, né? E vão acordar mais tarde hoje, né? A festa rolou até tarde. Eu acredito que sim, Campos. Pelo hoje movimento. Festa de novo, né? É, e hoje tem festa, que é o encerramento, né? Do padroeiro, né? De São José. Eu acredito que rolou até tarde, né? Que pelo que tem na rua, o movimento, a gente tá vendo que... Choveu por aqui, não? Não. Eita, o dia de São José foi seco. Foi seco. Todo mundo tava esperando uma chuvinha, né? Que era para plantar, né? Plantar milho, que era para comer pelo São João. Então a tradição de plantar no São José deu na pedra. Deu na pedra, né? Mas tá bom. Deus sabe. Na hora que for a hora certa, Deus manda, né? Pode não colher no dia de São João, mas colhe depois, né? Colhe depois, com certeza, homem. Oxe, não tem... problema tem aperreio não, né? Tem aperreio não, de jeito nenhum. E os bolos estão por aqui? Os bolos estão por aqui, né? O bolo de milho hoje. Esse ainda está a R$12, mas no próximo domingo vou ter que dar uma aumentadazinha, porque... Já vai vir aumento, né? É, tem que vir um aumento, né? 2 anos sem ter um aumento e as coisas estão aumentando todos os dias, então a gente tem que dar um aumentozinho, né? Porque senão o bicho pega. Esse daqui mesmo, que era de R$15, ele vai para R$16, né? Uhum. A fatia ainda vai permanecer a R$2, as fatias do bolo vai permanecer a R$2, né? Esses daqui de 6 também. Certo. Vê se bota para R$7. Uhum. Até que as pessoas estão chegando aqui perguntando se continua o mesmo preço, já subiu um pouquinho. Eu disse, não, hoje vou deixar o mesmo preço. O pessoal já está tão acostumado ao aumento, né? É, eu disse, não, está o mesmo preço. Os da palha de banana vão permanecer ainda o mesmo preço também. Então... De R$4 e os de 3 vão permanecer ainda o mesmo preço. Por enquanto vai permanecer. Próximo domingo vai ter reajuste. É, próximo domingo tem um reajustezinho. É coisinha pouquinho, vai ser pouquinho. É pequenininho, né? É pequenininho. Mas vai dar para todo mundo. Vai sim, se comprar. Deus quiser, o pouco com Deus é muito, então a gente tem que saber fazer as coisas, porque senão, meu filho, se a gente também for querer ganhar muito, acaba nem muito, nem pouco, nem nada. É verdade. Né? É verdade. Então a gente divide um pouquinho, o pouco com Deus é muito, então se multiplica, né? E muito sem Deus é nada, né? E muito sem Deus é nada, não serve nada. Sem Deus, infelizmente, não vale nada. É verdade. Né? A gente vai seguindo aqui no Bola de Panelas. A feira tá pegada, pessoal. E tem bolos aqui, né, Cidadão? Bom dia. Tá de quantos bolos? Tá de R$5. Cinco pontos. E a bolacha? A bolacha tá de 10. O povo hoje tá meio ressacado, né? Ah, mas eles voltam daqui a pouco. Daqui a pouco acorda todo mundo. Eita, rapaz. Hoje teve festa aqui, ó. Quer dizer, hoje não, ontem, né? Olha ali, ó. Tem até um parque de diversão, né, patrão? Tem. É... Bom dia, tudo bom mesmo? A festa onde rolou até tarde aqui? Foi, eu manchei o dia. Manchei o dia, foi? Graças a Deus. Eita, o senhor tá sem dormir? Tô sem dormir, saí ontem de 3h30 da madrugada. Saiu da festa e veio pra feira? E vim, uma hora eu tava aqui botando os bancos. É mesmo? Aí amontei os bancos e voltei pra forró de novo. E hoje tem festa de novo? E hoje tem festa de novo, se Deus quiser. Olha, pessoal, e o preço da uva? É 10, 8, 3, 2 a unidade. O abacate, né? O abacate, e tranquilo.
e 3 o quilo também. Ué, 3 o quilo de mamão e 3 o quilo de melão. E a uva, é 3 por 2. Opa, e quem quiser comprar uma fruta... Nós estamos aqui para despachar, com fé em Deus. Tá certo, então. Obrigado, hein? Abel e Toim, mandou lembrança. Aham. Adelmir, Silvani e Josi. Que bom, que bom. Pro senhor também. Opa, Deus abençoe. E vamos torcer pro prefeito. Opa, vamos lá, vamos lá. A gente tá direto da Feira do Bola, pessoal. Apesar do dia festivo, né? Mas a feira está acontecendo naturalmente, né, patrão? Naturalmente, graças a Deus. E tem um coentro. E o coentro, viu? Tá de quanto, Moião? Tá de 2 e 2 é 3. Eita, tem um chorinho. E 3 é 4 agora. Tem um ajeito. Opa, o homem agora botou o quê? Bom dia, né? Campos Salles. Bom dia. Como você tá? Eu tô bem de saúde, né? Graças a Deus. E agradecer a Deus cada momento, né, meu filho? Que a gente tá aqui, né? É verdade. Estamos aqui na feirinha, graças a Deus. E tudo tá dando certo. Viu? Que Jesus te abençoe, que Deus te derrame bênção, viu, Campos Salles? Te amo do coração. Olha, você sabia que em São Paulo, minhas irmãs vê, viu? O seu brother. Meu irmão, viu? Já disse, ó, eu vejo no Campos Salles. Eu quero mandar um abraço pra cada um lá em São Paulo. E a cada um. Deus abençoe, viu? A gente vai seguindo e ali tem o Nildo, rapaz. A carne de porco que é tradição. Olha aqui, ó. Olha o suíno aqui de qualidade, pessoal. E o suíno, como sempre, de qualidade, né, Nildo? De luxo, campo, de luxo. A Vila São José, o bola só, tá de festa. Só filé. Ave Maria, ninguém nem dormiu, não. Você veio pra cá, Nildo? Oxe, não, mas seu dia aqui tá aqui até agora. É mesmo, rapaz. Até agora. Tirasse direto. Direto, direto. Aqui é direto. Olha aí, pessoal. Direto. Preço da carne, Nildo? R$15, campo. R$15. Continua. R$15,16. Mesmo preço? Mesmo preço. Não aumentou nada? Nada. E olha a qualidade da carne aqui, pessoal. Eita, rapaz, olha o pernil aqui. O pessoal fica com água na boca, só né? Só filé, só filé. Quem quiser comprar uma carne de primeira... Pode procurar Nildo aqui no Bola. Cupira, Cachoeirinha e Cruz. Tá certo, Nildo. Sempre o tanto pegado. Obrigado aí pela atenção, sempre viu? Sempre o like. A gente vai seguindo. E aqui, pessoal, tem o frango abatido, rapaz. Dá de quanto quilo, patrão? Bom dia. 11,50 agora. Aumentou 11,50. Um pouquinho. Deu um aumento. Deu um aumentinho, um pouquinho mais deu. Mas a qualidade continua a mesma. A qualidade né? É a mesma, coisa boa. Batida na hora. A domicílio. Entrega. Qual o telefone de contato? É 819-8235-5912. Olha aqui, pessoal. 11,50. Hoje teve um pequeno reajuste, mas tudo está aumentando, né, senhora? É. Está tudo subindo. Tá tudo subindo, é tudo caro. Eita, mas a gente tem que comprar, né? É. E vai fazer o quê? É. Quando você ia lá em casa firmar lá? Vou passar lá depois. E aqui tem as bananas, pessoal. Olha aqui, ó. Eita, tá de quanto as tuias, patrão? R$2, mãe. Dois conto. R$2. Hoje, dia de festa. Pois. Continua o precinho bom. É, bom, viu? E o pessoal aqui veio da festa pra feira, foi? É, tá virada ainda. Eita, o pessoal tá sem dormir aqui, gente. Olha só. Senta o dedo no like, Brasil. Do Bola de Panelas, Campos Salles. Para a rede social.